Bora, meus amigos, do canal Tufo Piauí, da página do Instagram Tufo Piauí também. Estamos aqui em Lagoa do Carro mais uma vez, graças a Deus, assim o Senhor nos permitiu estar aqui hoje em paz e segurança, e vamos trabalhar no Tufo, vamos levar o Tufo para mais longe, que isso é a função do nosso trabalho, dando todas as transparências. Hoje aqui, esse ano, a Prefeitura Municipal, juntamente com a Secretaria de Cultura, está trazendo algo inovador aqui, ó. A terceira exposição de ovinos e caprinos aqui mesclado na 28ª Festa de Vaqueiro aqui de Lagoa do Barro do Piauí. E você, claro, não vai ficar por fora de nada. Vamos trazer um pouquinho de cada coisa para vocês. E principalmente, né, 300 metros de muita velocidade aqui no nosso canal Tufo Piauí, porque isso é o nosso forte. Lembrando, estamos sempre em todas as corridas com apoio mais do que especial. Meu amigo, mais do que especial, Marcos Natanael de Picos Piauí, da Picos Plástico, dá aquela força que agora nós precisamos e agradecemos demais. Precisamos mais de amigos assim. Então, tamo junto, meu amigo. Vamos pra frente. Vamos pra 28ª Festa de Vaqueiro de Lagoa do Barro do Piauí, que é a cidade que já é nossa também. Já faço parte dessa cidade. Todos nós estamos aqui. E é um prazer, mais uma vez, estar levando para todo o público tufista mais uma grande festa de vaqueiro. E em especial esse ano, né? Que é uma coisa que quando eu chego, eu fico maravilhado, que é com as exposições, né? Vamos curtir um pouquinho aí dessas exposições, vamos curtir um pouquinho das exposições, vamos ver um pouquinho aí dos animais que vão competir, ver se faz alguma entrevista com alguém especial e vamos para frente. Tamo junto, curta, compartilha, deixa o like aí no nosso vídeo, deixa seu comentário que eu sempre peço para dar aquele engajamento e ir mais longe, você e comigo. Valeu, tamo junto, valeu! Estamos aqui com o Reginaldo, secretário de Cultura aí, que está fazendo essa grande festa aí juntamente com a Prefeitura Municipal e a Agricultura também, né, Reginaldo? Então, é algo maravilhoso que está acontecendo em Lagoa do Barro. Tenho certeza que os amantes do Turf, a galera que acompanha o Turf, que é o homem da roça, fica contagiado com o que está acontecendo aqui hoje, com a terceira exposição de ovino e caprino aqui juntamente com a Festa de Vaqueiro, a 28ª Festa de Vaqueiro. Então, parabéns a todos envolvidos aí com esse grande evento. Parabéns a você por esse empenho, essa dedicação, meu amigo. Deixa aqui a porta do canal Tufo aí liberada para você falar o que você está achando, o que você está esperando de tudo isso ainda hoje, amigo. Isso aí, Raniel. Estamos aqui na terceira exposição de caprinos e ovinos e na 28ª Corrida de Cavalos. É um evento que tem a parceria da Secretaria de Cultura e Agricultura com o apoio total da Prefeitura Municipal. Com certeza. Estou muito feliz por estarmos conseguindo realizar mais esse evento. Eu sou o defensor do Turf, já tive cavalo, como vocês sabem, cavalo de corrida, e sou um amante do esporte. Estou sempre incentivando. A gente pode perceber que a cada ano que passa, melhora. O Turf no nosso município está se desenvolvendo, né? Cada dia que passa está crescendo. E é muito gratificante, né, para a gente que está à frente dessa parte. Eu, como secretário de Cultura, está incentivando o esporte e a gente vê resultado, né? Inclusive a gente vê que os nossos competidores estão, a cada ano que passa, melhorando a genética dos seus animais. É notório a gente ver isso aqui. Eu tenho acompanhado aqui as corridas de Lagoa do Barro uns 3 anos consecutivos. E além da exposição, que é algo inovador para mim, né, acompanhando com vocês, fazendo essa parceria, e parceria que está dando certo para trazer para o amante do Turf, todo mundo, o que acontece aqui nesse dia de festa, que é da tradicional, a gente vê notório a evolução dos animais, né? Os proprietários estão se dedicando, investindo. Isso aí mostra que é um desenvolvimento, né, desse setor, né, doutor? Com certeza. E a gente também está, a cada ano que passa, melhorando o prêmio, né? Estamos melhorando tanto a estrutura como a premiação. Sim. Estamos focando mais na premiação também, na premiação dos animais locais, até para incentivar aos nossos criadores, né, aos nossos competidores, a melhorar também a genética dos animais, a comprar mais animais, a se prepararem mais para participar da competição. E a cada ano que passa, brilhantar mais o nosso evento, né? Com certeza. Parabéns, Reginaldo. Parabéns a todos, como eu já falei, envolvidos, que eu tenho certeza que não é só não parte de um, e não é só um que faz. É uma equipe muito grande, né? Com certeza. Pelos bastidores aí, para
deixar com que esse dia possa se tornar tão especial como está sendo hoje, né? Com certeza, nós temos a realização através das duas secretarias, Cultura e Agricultura, e temos o apoio total de todas as demais secretarias. Todas as secretarias estão envolvidas. Também agradeço a toda a nossa equipe da Secretaria de Cultura, o pessoal do esporte que estão aqui hoje, fazendo parte da comissão, estão sempre nos ajudando a realizar esses eventos. Quando um setor cresce, todos crescem juntos, né? Com porque é uma unidade, né? Com certeza. Parabéns. Tamo junto, filho. Vamos para mais um ano, né? Que fé em Deus, o próximo ano tá vindo também. Tenho certeza que vai ser muito melhor do que hoje e que possa crescer cada vez mais o evento aqui na sua cidade, meu amigo velho. Com certeza. Boa sorte. Deus possa abençoar toda a sua trajetória aqui nessa bela cidade que é Lagoa do Barro. Valeu. Tamo junto. Olha, meu requerido do Nordeste. Você tá assim, acordeu, irmão. Tudo de luxo. Do Ceará, meu patrão, diretamente do Cansado. Vai! Alô, meu compadre Preguinho, meu vaqueiro Rei Diferente. Tamo junto, meu velho. Quando saí de casa, levo o que é seu. Não quero encontrar nada que lembre você. Não deixe nenhum retrato seu. E de maneira nenhuma levo os meus. É que as pessoas pensam. Errado, que eu vacilei com você e fui o culpado, mas elas não sabem que você foi minha maior decepção de amor, de amor. E você foi minha maior decepção de amor. Não quero encontrar nada que lembre você. Bora, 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 descer, bora, descer. Em breve, é o regulamento, mas a partir de agora, o animal que entrar nas raias é desclassificado. A largada será obrigatória de dentro dos blocos, com todos os animais trancados. A partir da primeira largada será dada uma tolerância de 15 minutos. Agradecendo a presença das lideranças, já se encontrava por aqui o deputado Gil Carlos, da cidade de São João do Piauí. Se tiver mais lideranças, vereadores. Essa linda corrida, pra gente gritar aquilo que o povo gosta. Partiu! Partiu, passando, bateu o primeiro ponto fraco. Vem Fly Júnior do Moraes, vem Jamaica do Márcio Germano, vem Rubizinho do Gabriel, vem Dandara da Bica, vem Zafurada. Dani mais já sendo na reta. 5, 5, 5, vem pra vencer, vem pra vencer, destaca, destaca, vem, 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 apaixonado pra vencer, vem pra vencer, vem pra vencer. O Castanho dispara, vem, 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 que chegada! Que chegada diferente, meu Tupi Piauí! Judiação! Agora traz o campeão, pra cá. Parece que o campeão foi. Olha lá, esquece aí. A Desaforada.
Então só a campeã, pra cá, traz a casa, os três campeões, traz os três, pra gente fazer essa foto oficial aqui, ó. Agora traz ela pra cá, pras lentes do canal Tuf Piauí. Olha os proprietários aí, ó, pra foto oficial virado pra ali, calma aí. Pode ir, vai, Alex. Como os dois, do Moraes, ele tá pedindo pra emparear os dois. Bora! Moraes, aqui, foto oficial aí. As lentes do canal Tuf Piauí e a equipe de reportagem aqui do Lagoa do Barro. Bora pra foto aí, ó. Parabéns! A desaforada do Moraes. Grande campeão do Potro Fraco. Fly Júnior. Primeiro foi a desaforada. Segundo, Fly Júnior. E terceiro, a Dandara. Bora pro outro forte. Pode ser. Black CDs. Black CDs. Bateu contra o forte, gostado do Cat Black do Dejaí. Vem Xodózinho do Cauã. Vem Júlio Santiago do Eduardo. Vem Canarinho do Samuel. Vem Patica do Maranhão. Vem chegada. Vem contra o forte. Vem contra o forte. Vem Lagoa do Mal. A moçada forte. Vem forte o ponto. Vem pra vencer. Vem que é chegada. Que chegada. Vem todo mundo junto. Que chegada. Vem pra vencer. Vem pra vencer. Tudo registrado nas lentes do canal Piauí. Chega a informação que o campeão está se aproximando. O grande campeão da categoria Potro Forte. Olha o Daniel. Confia o Daniel, é isso aí mesmo? É. É? Bora. Chega a informação que todo mundo quer ouvir. O grande campeão é o animal Cat Black do Dejaí. Bora passar para a foto oficial. Foto oficial com a turma aqui, ó. O grande campeão Cat Black da categoria Potro Forte. Deixa os proprietários chegarem aqui para a gente fazer a foto oficial. As lentes do canal Tuf Piauí. Muita emoção aqui. Bora. O proprietário aí. E a gente vai passar para a foto das lentes do canal Tuf Piauí. A cobertura aqui da Globo. Aqui, ó, a foto. Parabéns ao proprietário do Cat Black. Parabéns. Estão confirmando aí. Primeiro foi o Cat Black do Dejaí. Segundo foi o Júlio San Diego do Eduardo. E o terceiro foi Xodozinho. Aí mesmo, aí mesmo. Aí todo mundo perto. Ô, Antônio José, pega a lista aqui completa, ó. Black CDs. Black CDs. Olha aí quem tá estourando, o menino paredão James Panelli. Oh, meu parceiro já avançou aqui pra agora. Estoura aí, Daniel Sumix, o Pitbull. Ainda comigo também havia sua equipadora. O paredão Regis Moraes, o gol cangaceiro. Fiante os lindos, o paredão recalcado, o paredão estourado, meu parceiro Gilberto. Onde foi parar o seu juízo? Já são 4 da manhã. Daqui a pouco liga o síndico. Será que tem como a moça gritar baixinho? Oi, meu parceiro, filho das frutas.
Sei que tá bom, mas as paredes têm ouvido. Se era pra ser escondido, já que não é mais. Vai, mestre da boa! Vamos acordar esse prédio, fazer inveja pro povo, enquanto eles estão indo trabalhar. Aí descendo a moçada do pé duro fraco. Olha o retorno, não entra nas raias não. Bateu, vem aí, três animais, é vitória, vem, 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 diamante, vem, asa branca, vem, buzeira, vai, vem, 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 de chegada, os três juntos, vem, vem, de chegada, um destaca, vem agora, vem pra vencer, o Lazão, destaca, vem, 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 Lazão, vem, vem pra vencer, vem, Lazão, pra vencer, vai vencer! E o alemão foi o terceiro. Agora traz os campeões, traga o campeão pra cá, traga a Vitória Fly. Vitória Fly do Carlos. Tá aqui o Diamante Negro. Confirma aí, Tufi, é o segundo. Segundo colocado aí, o animal Diamante Negro. Proprietário aí. Zaquiel. Não, acabou. Zaquiel Motopeças, que promove a festa de 19 de novembro, o segundo colocado. Vai lá, vai lá. Aí desfilando ali nas lentes do canal Tuf Piauí. Parabéns, Zaqueu! Passada aí, lá da Vitória Fly do Carlos. Traz a vitória, vai para a foto oficial do campeão. Aqui. Bota aí, bota aí. Beleza. Vamos para a foto oficial do campeão, foto oficial aí, ó. Grande campeão. Já tirei. Pronto. Foto oficial. Grande campeão. Já foi, a Vitória Fly do Carlos. Parabéns, Carlos. Parabéns, Zaqueu. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever
never slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. E o Gustavo. Quando quiser, o microfone tá aberto para os cidadãos aqui. Partiu! Partiu para a Infara Especial, vem aí. Patrocínio da organização e da Prefeitura Municipal para agradar aqui a galera. Vai agora! Vem pra descer, são três! Vem, um destaca, vem pra descer, emocionante, vem pra descer, vem o Castanho. Destaca! Aí sim, danado! Black CDs. Black CDs. Olha aí quem tá estourando o menino paredão, James Farelli. Oh, meu parceiro de Afonso, equipadora. Estoura aí, Daniel Sumix, o Pitbull. Vem tá comigo também, a minha sua equipadora. O paredão Regis Moraes, o gol cangaceiro. Vinte os lindos, o paredão recalcado, o paredão estourado, meu parceiro Gilberto. Onde foi parar o seu juízo? Já são 4 da manhã. Daqui a pouco liga o síndico. Será que tem como a moça gritar baixinho? Oi, meu parceiro, filho das frutas. Sei que tá bom, mas as paredes têm ouvido. Se era pra ser escondido, já que não é mais. Vai, mestre, vida boa! Vamos acordar esse prédio, fazer um reja pro povo. Enquanto eles tão indo trabalhar, a gente faz amor gostoso de novo. Vamos acordar esse prédio, fazer um reja pro povo. Enquanto eles estão indo trabalhar, a gente faz amor, gostou de novo. Divulga aí, DS Divulgações. Equipe FC, o menino malcriado. Equipe Forró do Bole Bole. Vamos pra finalista, vai pra finalista do Alagoa do Barro. O show vai começar. Somos comandos da turma aí do Banco do Brasil, Banco do Nordeste, promovendo a exposição. Aí vai descendo belíssimos animais agora, para as grandes finais. O prefeito Gilson, a Prefeitura Municipal preparou essa linda festa para receber vocês. Todos convidados para as finais agora. Vem aí! Rapaz, o Moreno tá ignorando. E o Pix? Rapaz, o Moreno tá ignorando. É na frente, senha. As feras, vem aí! Sacudir pra balançar pra Lagoa do Barro. Aí, o microfone tá bom agora. A finalíssima do ponto do Pedro Forte aqui do Lagoa do Barro. Aí desse paro vem a americana do Chiquinho, Pérola do Moraes, Gasparzinho. Partindo! Partiu pra finalista, vem pra descer. Vem Gasparzinho, vem Pérola, vem Jamaica, vem que é chegada. A chegada emocionante, Lagoa do Barro merece. Agora, pra valer, que chegada emocionante! We'll be right back.
Traz pra cá, pra cá, pra cá. A foto aqui oficial com o Puff. Ei, Tchê! Tchê! Traz a campeã, traz a campeã. Os campeões! Primeiro, segundo e terceiro, mas vamos pra foto oficial, solta a campeã. Traz a campeã pra cá. Parou. Aí, cadê o proprietário? Bora pra foto oficial. Foto oficial aí do grande campeão. Ô, Denis, é pra aqui, Denis. Vira pra cá. Jamaica Zoom. Denis, vira. Virada ali pro Tufo. Para ela aí. Bora, foto oficial da campeã. Baixa o som, baixou meu DJ. Segura aí, pra foto. Bora lá. Grande campeão, Jamaica Zoom. Jamaica Zoom, do Alex, meu xará. Parabéns, Alex. Parabéns, Jamaica Zoom. A todos os campeões. Parabéns aí, moçada, que belo páreo. Pense num páreo diferente esse aqui, Tuf. Black CDs. Black CDs. Quem tá tocando o menino mal criado? Eu curti que ainda mais em Uiraúna. O Paredão LL Produções de Paulo dos Ferros. Isaac Design. E quem falou que querer não é poder? Eu te quero e você pode fazer de mim o que quiser. Quem falou que dois corpos não ocupam o mesmo espaço? Nunca viu nem de perto nosso abraço. Quer saber que se dane esse povo todo? Nosso amor não precisa de plateia. O nosso jeito todo fica tudo certo. O povo curioso deixa a gente quieto. Fazer o quê? A nossa. As brigas são perfeitas. O que a gente sente mais simpático é suspeita. Se a gente tá perto, compreve pra ninguém. Animais que vão passar aqui na pista. Pega o retorno, pega o retorno. Oi, menino, presta atenção que enquanto vou bate com esta sombra. Agora o som vai começar. Olha o sucesso do nosso Edson cantor, menino malcriado. Quem falou e quem não vai poder? A fera vem aí. Olha na pista agora que a fera vem aí. Agora seis. Nunca viu nem de perto nosso abraço. Quer saber? Aí vem desfilando mais um animal, mais um representante de fora que vem da primeira da nossa festa. Fica tudo certo. Bora, o fora. Deixa a gente quieto. Leque se Deus, leque se Deus. Fazer o quê? Desse jeito, meu Deus. Por fora, ó, por fora. Legal, retorno. Mais um animal aí pra apresentar a nossa festa. Paredão do Hulk. Passa um dentezinho aí, um dentezinho pra animar. Vai com dente. Qualquer um aí, ó, daquelas dentes lá.
Rapaz, o Moreno tá ignorando. E o Pix? Nada ainda? E o Pix? Bora! Rapaz, o Moreno tá ignorando, cara. Aí vai descendo ela. Sobre as redes do Tufo Piauí. Agora o show vai começar. Agora o coração bate forte, agora a emoção vai fugir. A gente está em Lagoa do Barro. Nas lentes do canal Tufo Piauí, na fibra ótica da Souza Tech. Aí, meu DJ! Baixinha. Segura só o fundo do sinal. Partiu! Partiu da pela lista do Pedro Forte. Vem gata preta da Maria Eduarda, vem com o preto do Ambrose. Vem pra galera do Fly do André. Vem Safira Gito Lendo. Vem parceiro do Aldo, vem que chegada, vem. O destaca, vem pra você que chegada. Vem. Esse de ponta a ponta! Tema da vitória pro campeão! Porra. Bora! Tema da vitória, Tietê! Tema da... Oi, senta aí! Traz o campeão pra cá! Vamos passar pra santa oficial! Do grande campeão! Vamos só confirmar aí! Vai levar uma bolada pra casa! Traz o campeão pra cá! Traz o campeão pra cá nas lentes do canal Tufo Piauí! Traz o campeão pra cá! É o animal fazendo o Ailton! Grande campeão vai passar o oficial! Bora! Ao lado do Cru! Santa Luzia! Ali, ó, primeiro ali em Butuzi, Olha lá. Oficial. Vai de vitória. Vai pra cá, pra cá. Parabéns. A moçada aí, o parceiro Lailton. Bota, aumenta a foto aqui, ó. Beleza, segundo colocado, vamos conferir quem foi o segundo, quem é o segundo dia? Gata preta. Preta, da Maria Eduarda, quem é o terceiro? Opa, terceiro. Me confirme aí. A do Leandro saiu em quinto. Terceiro. Beleza, então o terceiro colocado é o animal. Cadê a faceta? Segundo lugar foi a gata preta da Maria Eduarda. Estão confirmando aí, ó. Primeiro lugar foi o parceiro do Ailton. Beleza, garoto. Segundo lugar foi gata preta da Maria Eduarda e terceiro lugar, Safira Jesse, do Leandro Cabelinho, lá da cidade de Cusumé. Abraçado os conterrâneos lá da cidade de Cusumé, terceiro do Pacado. Parabéns, Leandro. E o Caian. Valeu. Abraçado de Cusumé, terceiro do Pacado. Que choco! Parabéns a galera aí. Isso que você vê. A foto aí na
da gata preta da Maria Eduarda. Tira a foto aqui da Maria Eduarda. Da aí, gata aí, preta. Aí, aí. Vai. Aí, Zé. Aí, Zé. Peraí, parou, parou pra foto. A foto aí, ó. Foto aí da segunda colocada, gata preta da Maria Eduarda. Parabéns, esse belíssimo animal. O coração dessa garota tava pra sair. Sim. Parabéns, Maria Eduarda. Parabéns. Animal parceiro representando o Parque Santa Luzia. Segura a emoção, segura, segura. É, tua corrida quando? Black CDs. Black CDs. Eu sabia que ele ria pra tocar o menino, rapaz. O paredão, carga pesada. Felipe do caminhão, Max do caminhão. Olha o rico, Léo do cinema. Pra animar pra festa de forró, só precisa de cachaça. Mulher bonita, olha o paredão ligado, com somzão estourado. Vizinho estressado, chamando a polícia. Pra animar pra festa de forró, só precisa de cachaça. Mulher bonita, olha o paredão ligado, o somzão recaçado, os vizinhos estressados, chamando pra polícia. Chama a polícia pra baixar o som. Ei macho, baixa aí o som, macho, chamar a polícia ali. Os paredão, James Fadelli, aumentaram o som demais. Botaram o sucesso novo do menino mal criado. Chama. Agora o Marco tá pesado, vai descer lá na pista agora, agora a cilindrada vai aumentar. Agora sim. Partiu! Partiu para cilindradas, vem 125 cilindradas na categoria especial. Todo mundo pensou que era mestiço, mas vem para fazer esses três. Vem, é um par especial. Vem para fazer. Júlio, não, papai. Vem. Aí sim, danado. É a forma. Aí sim, danado. Aí cilindrada fracou. Faltou gasolina. Tá bem com os três. Agora pra tirar foto aqui com os três cavalos. Traz o cavalo aí pra tirar foto. Era valendo. Tem Pix aí também nessa categoria. Agora traz animais pra cá pra gente tirar a foto aqui, ó. Os três. Alô, Tchê, no som. Atenção, Alex Leonardo, trazer os dados do Pix. Bota esse pendrive pequenininho aí, tá do lado. Bota ele. Aí vem o show. Vem as feras de outros municípios. Moçada de Campo Alegre, do Fidalgo, do prefeito Israel. Todo mundo de cidade no retorno. Bota esse outro pendrive aí, ó. É o outro. Tira ele, bota um tem aí. Ô Denis, dá uma voltinha aqui pra apresentar os animais deles. Dá aqui, dá uma voltinha pra o pessoal ver. Pode deixar aí. Aí o show! Desfilando outros municípios, cavalos! Moçada de Campo Alegre, do final do Simplício Mendes. Eles vão fazer o show. Pode descer.
E o show vai começar, cilindrada aumenta agora. Mostrada do mestiço de fora. Volta um. Chavadari. Caboclinho. Lorena. Mabel. Esse é o show que vai desfilar aqui no hipódromo de Lagoa do Barro. Volta um. A fera vai descer agora, a Lorena. Olha nessa garota, olha a Lorena. Eita de largar. Opa! Entrou nos box. Chega a informação do meu compadre Luciano lá de baixo. Aquela que todo mundo adora. Vai partir! Vai partir para a categoria mestiço, máquina pesada. Hora de separar, Marco. Os homens dos meninos. Partiu, partiu para finalizar o Pedro, o mestiço forte. Isso tudo fora. Vem, vem, Salvador. Vem, Pouquinho. Vem, Lorena. Vem, Lorena. E chegada. Todo mundo junto. Todo mundo junto. E chegada. Lorena. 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 Show. Não deixe nenhum retrato seu, e de maneira nenhuma levo meu. É que as pessoas pensam que eu fui o errado, que eu vacilei com você e fui o culpado. Mas elas não sabem que você foi minha maior decepção de amor.
Parabéns aos campeões! Ao segundo colocado! Segura, rapaz, você é mole! E ao terceiro! Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom! Vem aí, pô, que a Equanordina veio desacreditado e representou bem! Fez o seu bastante campeão! Aí! Rota oficial com aí, Lorena, antiga Dandara. Foi campeã e tá gostando. Parabéns aí ao segundo e ao terceiro colocado. Olha minha vaqueira do Nordeste, você tá assistindo o Acordeão, irmão, tudo de luxo. A pegada do Ceará, meu patrão, diretamente do Campuçá. Vai! Alô, meu compadre Preguinho, meu vaqueiro vai diferente. Tamo junto, meu velho. Quando sair de casa, levo o que é seu. Não quero encontrar nada que lembre você. Não deixe nenhum retrato seu. E de maneira nenhuma levo os meus. É que as pessoas pensam, eu fui o errado. Que eu vacilei com você e fui o culpado. Mas elas não sabem que você foi minha maior decepção de amor. De amor. E você foi minha maior decepção de amor. De amor. Mas é muita mentira. Sai de sua boca. E vamos saber quem é o melhor deles dois. Racha de família. Não tem coisa pior, Nelson, que racha de família. Racha de família aí. Dom Príncipe versus Don Fly. Olha a beleza desses animais. Aí liderando a fila, o animal mais velho, o Don Fly. Mas aí vem aqui o Don Príncipe. Bora, traz a moto aí da comissão. Bora. Briga de família e agora. Seja bem-vindo, gente. Vamos lá. A organização da festa. Queima de largada. Partiu! Partiu, partiu, partiu. O presente do Príncipe versus Don Fly. É Don Príncipe, é Don Fly. É Don Príncipe, é Don Fly. Briga de irmão. Briga de cachorro grande. Vem, vem, vem. Enxergada, vem. O irmão destaca. O irmão destaca. Vem, vem, vem. Vem pra vencer, vem pra vencer, vem pra vencer. Vem pra vencer, Don Príncipe. Dom Príncipe botou ordem na casa e disse, você me respeita. Briga de cachorro grande. Balão dos grandes, como diz o X1, né, Tchê? Como diz o X1, balão dos grandes. Os dois, primeiro e segundo colocado, grande campeão, o animal Dom Príncipe. Foto oficial com o Dom Príncipe, só o Dom Príncipe aqui agora. Só o Dom Príncipe que é o campeão. Dom Fly vai esperar a vez dele. Bora pra foto oficial, não. Só o campeão, aí quebra a regra. Só o campeão, aí eu quebro a regra. Foto só com o campeão. Bora. A moçada do Dom Príncipe. Aí, ó. Aí. A foto oficial aí. Beleza, agora pode fazer a foto junto. Para, cadê o farelo? Cadê o farelo com os animais de raça? Agora pode tirar a foto junto. Bora, bora. Pode tirar a foto juntos aí agora.
Bora! Parabéns! A moçada do Don Cristo do Fly! Essa Black CDs. Black CDs. Olha aí quem tá comigo no forró. Olha meu parceiro aí, o Tom Desaê. E os forrozeiros de Cedro tão junto. O paredão de Leandro. Tocando é teu cantor. Meu paredão ligado, um caminhão de cerveja. Mulher dançando solta, garçom batendo a mesa. Um paredão ligado, um caminhão de cerveja. Mulher dançando solta, garçom batendo a mesa. Eu sou vaqueiro. A Iana, Iana de Juazeiro, Bahia, proprietário Bob, Juazeiro da Bahia na pista. Aí vem o seu desafiante, 150 quilos vai desafiar a Iana. Aí vem o desafiante. Aí vem o desafiante da Iana. Pão de queijo. E aí, cadê a música, Alex? Cadê a música, pô? O desafiante aí da Iana. Ele que veio representar bem. Aí vê se lá vai vendo em Mariana. Aí vê se lá da nota. Outro desafiante. Aí vem o soldado, mais uma voltinha, Iana. Volta, Iana. Aí vem a fera, vem a fera, vem aí. Representando o Piauí, o animal de Campo Alegre do Fidalgo, versus o Juazeiro da Bahia. Show! Aí a representante do Piauí, versus o Juazeiro da Bahia, Lucifer do Hidalgo. Jorge Maria Laura, Bahia do Piauí. Eu quero estar para ver se pare. É o último, para fechar com chave de ouro. É, Gilson, irmão do vereador Gilmar, tá curtindo que agora. Chega de formação linda, compadre Luciano. Vai partir para a finalista do cavalo de raça de fora. A qualquer momento, vamos finalizar essa festa. Partiu! O Piauí fica aí, a Bahia, o Piauí, é a Bahia, Jesus! Vem, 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 trabalhando, se batendo, vem, vem, puxa a cabeça, Piauí versus Bahia, a Bahia, o Piauí, é a Bahia, é o Piauí, é a Bahia, é a Bahia! E Juazeiro da Bahia! Ô, show! Da Mata, cadê o prefeito Gilson? Cadê o prefeito Márcio Moura? Cadê o secretário Maurício? O vice-prefeito, o prefeito, o ex-prefeito Troeli? Davi Ignacio, pode trazer pra cá, encosta pra cá! Vamos fazer a foto, cadê o prefeito Gilson? Meu prefeito Gilson, aqui nas pistas de competição! E aí, a grande campeã! Inhama da Bahia! Juazeiro da Bahia! Olha a beleza desse animal! Alex, querendo fazer o convite aqui ao Reginaldo, grande secretário de Agricultura de Lagoa do Barro, Piauí, de Cultura. Traz pra foto a campeã! Mas aqui só tenho a agradecer aí ao Farelo e Dalto, né, por ter dado essa oportunidade de nós estar aqui alojado no Jockey Club Maria Laura, né? Agradecer primeiramente a Deus e ao Dalto Farelo, né?
E é nosso treinador, né, Hidalto? Deixa a palavra pro Hidalto aí que... É, primeiramente, agradecer a Deus, né? E parabenizar a toda a gestão, ao Gils, o prefeito dessa cidade, ao Reginaldo, por organizar esse belíssimo evento, né? A gente veio trazer esses dois animais, na verdade, dois animais que estão alojados lá no Jogo Grupo Maria Laura. Agradecer o Bob, que essa égua já tem mais de 6 meses na nossa responsabilidade, do meu treinador Farelo. É, dois animais vieram fazer a festa. A gente está aqui hoje para acrescentar no evento. Essa égua preta correu o torneio, a gente já vendeu, não é nossa, mas a gente provou o tamanho da nossa união. Já vendi, mas o dono disse, da égua é sua, pode você levar, leva para a corrida para apresentar o estado do Pernambuco. Uma vai para a Bahia, a outra vai para o Pernambuco. Dois animais estão vendidos, né? Um é do nosso amigo Bob, eu acho que já vendeu também, né, Bob? E a gente tem que parabenizar todo mundo da equipe, festa excelente. Em nome de Jesus Cristo, a gente vai estar aqui no ano que vem novamente. Farelo está descendo para o sul do estado nessa semana. A gente vai disputar um torneio lá com outro animal. E a gente vai se preparar para estar aqui novamente. Parabéns para toda a equipe. Show de bola. Valeu. Meu prefeito, uma senhora. Satisfação de receber 5 vezes prefeito de Simplício Mendes, doutor Eli. Secretário Luciano Coelho. Alex, boa tarde a todos que se encontram aqui presentes nesta grande festa, nesta cultura que é da nossa região, a corrida de cavalos, a exposição. E é bom quando um município como Lagoa do Barro organiza um evento como este, que movimenta a cultura e movimenta também o comércio local. Quantas pessoas estão vendendo aqui um refrigerante, um água de coco, um espetinho? Aqui eu quero parabenizar o prefeito Gilson, nosso amigo Gilson, grande prefeito, seus vereadores, também secretários, toda a comissão aqui organizadora, uma parte lá de Simplício Mendes, outra parte daqui. Quero abraçar cada um, nosso amigo prefeito Rael, aqui da cidade vizinha, grande amigo também, que gosta muito do esporte, gosta muito da cultura. Quero aqui registrar, doutor Eli, cadê doutor Eli? Doutor Eli? Registra aqui a presença do doutor Eli, ex-prefeito por 5 vezes lá na cidade de Simplício Mendes. A gente é o sucessor dele lá na cidade de Simplício Mendes. O Maurício, secretário de obras, o Luciano Coelho, secretário de agricultura, nos acompanha. E o Nato. Portanto, Gilson, parabéns. Você está de parabéns a cada vez por organizar essa festa tão importante para a cultura da nossa região. Valeu, um grande abraço. Boa tarde a todos. Queria agradecer primeiramente a Deus pela oportunidade de estarmos todos aqui. Agradecer a cada um que veio prestigiar a festa do nosso município. Prefeito Márcio, doutor Elias, prefeito Simplício Mendes, toda a comitiva lá de Simplício Mendes, a equipe da organização da corrida de cavalo, secretário de Agricultura Reginaldo, secretário de Cultura, em eles cumprimento aos demais secretários, vereadores aqui presentes, lideranças políticas, e um abraço especial para todo o povo aqui presente. É um momento de muita alegria estarmos aqui finalizando uma festa, sobretudo com muita paz, com muita saúde, sem incidentes. Isso é muito importante. Cumprimentar aqui também o nosso vizinho, amigo prefeito Israel. Então, a exposição e a corrida de cavalo faz parte da cultura da nossa região. Então é nada mais, nada menos que nossa obrigação estar investindo nesses eventos que fortalece a cultura da corrida de cavalo, como também, principalmente, aqui nós temos do lado a exposição com apoio do Banco do Nordeste e outros bancos, que circulou aqui mais de 300 mil reais liberados aqui hoje. Então isso é importante para a economia do nosso município. Então, feliz, no final aqui do nosso mandato, muito bem, no final da nossa gestão está proporcionando isso. Isso para os agricultores, criadores do nosso município, que representa mais de 80% dos moradores, das famílias da nossa terra. Então, fica aqui o nosso abraço, o nosso agradecimento para aqueles que participaram, para aqueles, não,
Tá dando... Baixa um pouquinho o som aí, tá dando microfonia. Agradecimento a toda aquela equipe. Ô, nego, baixa um pouco o microfone lá. A equipe dos Reginaldos que montaram aqui a estrutura, seja ela de forma voluntária, seja ela ganhando qualquer que seja o valor, mas que se dedicaram para fazer essa estrutura para que o povo da nossa terra pudesse presenciar e quem, os nossos visitantes. Então, fica um agradecimento da Prefeitura Municipal em meu nome e de todos os vereadores, secretários municipais, chefes de setores, enfim, de todos os servidores municipais. Então, a gente fica muito grato em ter uma festa dessa dimensão para beneficiar o povo de Lagoa do Barro e os visitantes. Muito obrigado, saudade. Amanhã nós temos a festa do vaqueiro. Domingo temos a festa também principal lá no palco de eventos. Sejam todos convidados. Muito obrigado e boa tarde. Essas foram as palavras do grande prefeito Gilson. Vamos ouvir agora as palavras do secretário de Cultura, Reginaldo Coelho. Boa tarde a todos e a todas. Gostaria de cumprimentar o prefeito Gilson Nunes, vice-prefeito Dudu, vereador Daniel, em nome do qual cumprimento os demais vereadores, secretário de Agricultura Reginaldo Ribeiro, em nome do qual cumprimento os demais secretários, prefeito Israel de Campo Alegre do Fidalgo, Márcio Moura, prefeito de Simplício Mendes, doutor Elias, prefeito de Simplício Mendes e todo o público presente. Hoje é um dia muito especial para a gente que gosta, que ama o esporte, né? O turf. E cada dia que passa aqui na nossa cidade está crescendo mais. Né? Podemos notar o aumento da quantidade de animais que estão participando, de competidores que vieram participar do nosso evento, como também a genética dos animais. Estão melhorando, cada ano que passa estão melhorando a genética dos seus animais, estão se empenhando. Isso tem valor significativo para a gente que ama esse esporte. A gente pode ver que com o incentivo do prefeito, das secretarias, da parceria das secretarias que fazem o possível para realizar um evento dessa dimensão, estamos investindo a cada ano que passa, a premiação está sendo cada vez melhor, inclusive até o Alex comentou com a gente ontem que corrida de prefeitura aqui na região, acho que é uma das melhores que está tendo em relação a valor, né, do investimento que está tendo. Então, assim, a gente fica feliz por sabermos que estamos fazendo uma boa gestão à frente das secretarias e fico muito feliz por estar contribuindo. E em relação à nossa exposição, né, que é a nossa terceira exposição de caprinos e ovinos aqui no município, além de fomentar a economia local, a gente vê que os nossos criadores também estão se capacitando, cada ano que passa, estão investindo também em animais de genética excelente. Inclusive, a maioria dos que ganharam a premiação aqui, né, na disputa são pessoas locais, né, inclusive na categoria local e regional. E só agradecer a toda a equipe também da Secretaria de Cultura, Secretaria de Agricultura e todas as secretarias envolvidas, e o prefeito por estar sempre incentivando a cultura, o esporte na nossa cidade. Obrigado. Pelas palavras do secretário de Cultura, Reginaldo, e segundo o protocolo, né, Tom José? Tu vai para a entrega de prêmios.